Seja bem-vindo ao canal Delu Barrerito. Nesse canal vocês vão acompanhar vídeos de jogos, receitas e entre outros conteúdos no canal. Gostando dos conteúdos? Deixe o seu like, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais e vamos para mais um vídeo no canal. Bom dia a todos do canal Delu Barrerito, eu sou a Delu Barrerito, é um prazer estar aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje eu vou estar ensinando como estar configurando o tema de som do leitor de telas de Exu. Bom, gente, para configurar o leitor de telas de Exu por um tema de som é muito simples, é muito fácil. Para quem não sabe, eu vou estar ensinando aqui para vocês, ok? Então, vamos lá. Vamos fazer o menu principal, que é o L, de cima para baixo para a direita. Menu principal. Vamos até configurações do Exu. Menu de granularidade. Navegação em listas. Ler toda a tela. Assistente de voz. Extensões. Configurações do Exu. 2 toques. Exu Elite. Lembrando, gente, que eu falo 2 toques é porque eu uso um leitor de telas. Então, para quem não usa leitor de telas, se for para configurar o Exu sem leitor de telas, é tudo com um toque só, ok? Então, a gente vai descer até configurações de feedback ou configurações adicionais. Não, aliás, baixar recursos adicionais, tá ok? Mas só que como eu uso aqui dentro das configurações de feedback, então fica mais fácil para mim, tá ok? Então vamos lá. Configurações gerais. Configurações do janela. Velocidade. 55. Esqueci de diminuir aqui a velocidade. Vamos lá. Configurações gerais. Configuração de... Configurações de feedback. Configurações de feedback, 2 toques. Configurações de feedback. Agora a gente vai procurar downloads de temas de som. Feedback sonoro. Caixa. Volume do tema de som. Temas de som. Som tema Aurora. Gerenciar temas de som. Download de temas de som. Downloads de temas de som. 2 toques. Temas de som. Ok. Aqui nós temos mais de 4.000 temas de som para o Exu. Bom, aqui eu vou procurar algum que me interesse, que seja do meu interesse, certo? Então vamos lá. Som tema Aurora Isadoral. Som tema Aurora Visual da Som tema Aurora 2.0. Almacton Zafar Kepte Som temas de som. Smots Creen Reading. Smots Creen. Tema natalino. Sons escondidos do Zafar Abas Best Som de Zafar Abas Best Som de Zafar SPK. Som tema block. Som de Softel Aters Bima. Tema de sonidos de Emanuel El Fantasma. Heread Rosa Clara Alves. Sonidos variados. Heread Rosa Clara Alves SPK. Ok, vou baixar isso aqui. Heread Rosa Clara Alves SPK. Aqui, varrendo da esquerda para a direita, a gente vai achar comentar, cancelar, download, 2 toques. Aguardando Heread Rosa Clara Alves SPK. Importar arquivo Heread Rosa. Ok. Cancelar. Ok. Importado com êxito. Muito bem, ele te joga de volta para a página da onde que a gente estava, que é a tela de configurações do feedback. Isso aqui é automático, ok? Então vamos descer com o feedback sonoro. Volume do temas de som. Temas de som. Padrão não marcado. Som tema Aurora marcado. Heread Rosa não marcado. Configurações de feedback. Ó. Temas de som. Configurações de feedback. Ó, viu que mudou? Agora eu vou baixar temas outro. De som. Vou achar outro até bonitinho. Temas de som. Eu não gosto desse tema de som aqui, que ele parece muito com o do... Princesa Clara Alves SPK. Princesa Clara Alves SPK. Princesa Data 1994. Princesa Isadora Alves SPK. Advanced Braille tema. De Emanuel El Fantasma. Símbolo de registrado. Advanced Braille tema. Anton Music 60 e... Deixa eu achar um outro aqui, quer ver? Assistente de voz Samsung Clara Alves SPK. Assistente de voz. Download, baixar. Aguardando. Assistente de voz Samsung Clara Alves. Importar arquivo. Ok. Importado com êxito. Ok, agora vamos até... Temas de som. Heread Rosa com temas de som. Temas de som. Som tema Heread Rosa marcado. Assistente de voz. Configuração. Back. Temas de som. Aí, ó. Configurações. Temas de som. Ó. Temas de... Configuração. Exu Elite. Exu. Launcher do sistema. 2 não lidas de WhatsApp. YouTube Revanced. Telegram. YouTube. Nubank. Caixa. Gerenciador de arquivos mais. É assim que baixa os temas de som do leitor de telas de Exu, ok? Espero ter explicado bem, entendido bem. E qualquer dúvida, quem quiser, quem tem aí o meu WhatsApp, ou perguntar para um amigo que tenha o meu contato, que eu
explico novamente, ok? Bom dia a todos, ótima segunda-feira, ótima Semana Santa para todos e até o próximo vídeo. Valeu, é nóis e eu fui! Notification chat. Gmail Deluba. Mobizen 4 minutos atrás. Gravação em progresso. Toque para parar a gravação.